E aí? A saída de jogo. O goleiro sai pra pegar o lixão. Bota esse canto pra lá, não bota pra cá não, menino. Esse canto, hein? Não, depois tira. Tem dia que nada não fala não. Pimenta, tem dia que nada dá certo, Pimenta. Caiu aquele cara no nosso carro. Não tá com certeza que o cabelo é louco, eu tô com futebol.